Natal está chegando e a Enoteca Decanter preparou vários kits sofisticados para presentear. As charmosas cestas natalinas também são uma ótima opção para essa época, com produtos com a qualidade garantida pela respeitada marca Enoteca Decanter. As cestas natalinas estão compostas de vários tipos de produtos, né? Nós trabalhamos com produtos importados, como as massas, o uísque, vinhos de diversos países, né? Do velho e o novo mundo. E também temos, assim, cesta que cabe no bolso de todo mundo, né? As cestas possuem várias possibilidades, como os clássicos baús, as tradicionais cestas de vimes e as modernas champanheiras, onde os produtos podem ser escolhidos tanto pela equipe qualificada da Enoteca Decanter, quanto pelo próprio cliente. Se você deseja causar impacto com um presente original, com certeza na Enoteca Decanter a entrega desta surpresa está garantida.